like he was a savior. Blind leading blind, everything that's dark. When you close your eyes, when you close your eyes. Why were we thinking back at all? Ao seu tempo, festejar, para depois recuperar, para depois nos prepararmos outra vez, para continuarmos a ser de excelência e de top. Os meus parabéns a todos.